Pessoal, sejam bem-vindos a mais um Dicas do Dudu. E hoje nós vamos passar uma dica muito bacana, muito legal aí para você que volta e meia tem problemas de navegação por não ter um sinal de internet e acaba não conseguindo traçar uma rota aí na sua viagem. Mas esse problema ele é muito simples e é fácil de resolver. Eu vou hoje ensinar para vocês como navegar offline com o Google Maps. Sim, com o Google Maps você consegue fazer navegação offline com o Google Maps. Basta você baixar o mapa offline. Eu vou ensinar passo a passo como você baixa o mapa para quando você for viajar, você não precisar ter que estar utilizando a internet para estar fazendo o seu trajeto, aí, fazendo a sua rota. Porque muitas vezes a gente está em situações e lugares distantes que não consegue ter acesso a internet ou Wi-Fi, isso dificulta muito, mas com o Google Maps offline, isso é muito fácil. A gente usa muito aqui dentro da Overland Expedições. Então é muito simples, é muito fácil. Eu vou mostrar para vocês passo a passo como baixar o mapa offline para que vocês não fiquem mais perdidos aí nos seus passeios. Fique atento aí, olha só, vamos lá. Vamos lá então, essa dica maneiríssima do Google Maps. Você vai abrir o Google Maps. Logo que você abre o Google Maps, você vai lá em cima e no íconezinho que tem a sua foto, você clica nele e logo já aparece mapas offline. Clica em mapas offline. Lá em cima selecione o seu mapa. E aí aparece aqui dentro dessa área tudo o que você quer baixar, né? Uma parte, ele não baixa tudo, ele baixa por parte. Vamos supor aqui o estado de Santa Catarina, o máximo que eu conseguiria baixar seria isso, tá? Vou baixar aqui um pedacinho de Florianópolis aqui, da grande Florianópolis para vocês. Ah, essa região para mim tá legal? Ok, então download. Dá o download e ele começa a baixar o mapa. Fez o download 100%, ok. Agora nós temos o mapa offline dessa região aqui. Bom, agora com o mapa offline baixado, vamos fazer um teste. Vamos ver se ele encontra. Javalis, aqui, Javalis Store, a nossa loja off-road. Então, ó, veja que não é só ruas que você consegue ter baixo no offline. Você tem todas as informações como se estivesse online, você tem aqui nele em offline. Então, já localizou a Javalis aqui Canacassol Center da Palhoça, né? Se eu botar rotas, ele vai me pedir, já traçou aqui a rota. Então, veja como é bacana. Uma outra coisa, pessoal. Ah, mas eu vou fazer um trajeto muito maior que isso. Ok, vamos lá então. Mapa, mapas offline, selecionar o mapa. Vamos supor que eu estou indo para Porto Alegre, de Florianópolis a Porto Alegre. Eu seleciono, vou mais longe então aqui. Eu vou selecionar essa parte do trajeto, ok? E depois que fizer o download desse trecho, eu marco o trecho que eu copiei e faço o download da outra parte. Você pode baixar vários mapas. Não precisa ser só um. Você pode baixar vários mapas. Ah, mas eu vou lá para o Uruguai. Então, vamos embora. Vai baixando um do ladinho do outro, vai dando download e vai baixando o mapa. Fechou, galera? Essa é a nossa dica. Espero que vocês tenham curtido aí.